A nossa dica de hoje é daqui do escritório contábil Morelli, com o nosso advogado, Dr. Paulo Morelli. Vamos falar um pouquinho de previdência social, né, doutor? Está todo mundo aí querendo saber cada dia mais as novas mudanças da previdência social. Isso mesmo. É um assunto muito polêmico, bastante complexo, e essas alterações vão mexer direto com a vida de todos nós cidadãos brasileiros. Então é muito importante o tema que vai ser tratado aqui, eu acho importantíssimo para a vida geral, do dia a dia das pessoas. Então vamos prestar bem atenção, né? Doutor, pela lei atual, quais as condições para uma mulher e para um homem se aposentar? Há diferença entre profissões? Isso. Na lei atual, ela deve vigir aí até metade do ano, julho, agosto, ela tem assim, as condições são, não existe idade mínima, mas existe a necessidade de contribuição. Os homens têm que recolher pelo menos 35 anos e as mulheres 30 anos. Recolheu esses anos, comprovado o trabalho, não existe idade mínima hoje. Pela lei nova, vai ser implantado. E tem algumas condições especiais, por exemplo, professores, eles têm 5 anos a menos, algumas profissões que são insalubres, só que essas questões, o nosso espaço é pequeno para abordar. É só mesmo para entender, homem e mulher têm essa necessidade, contribuir mulher 30, homem 35. Para as idades, quando você não tem 35 anos de contribuição, homem ou 30 mulher, existe aposentadoria por idade. Ambos têm que recolher até 15 anos, pelo menos, 180 meses, e a mulher 60, o homem 65 anos, na aposentadoria por idade. Mas isso já era. Isso, é a lei que vem, ela teve algumas mudanças ao longo do tempo, em 99, em 2013, mas isso vai acabar agora que nós vamos ver mais para frente. Tá. Como é feito o cálculo para saber o valor de uma aposentadoria? Hoje, pela lei atual, a lei de 1994 fez um corte. Então, vamos dizer, estamos em 2017, o INSS vai pegar as suas contribuições desde julho de 94, vai fazer uma média delas até o dia de hoje, vai excluir as 20% piores. É uma colher de chá que o governo dá. Às vezes, no início de carreira, uma pessoa ficou um tempo fazendo o bico, exclui as 20% piores contribuições e apura a média. Normalmente, o indivíduo que tem uma média salarial, vamos dizer, R$ 2.000, ele vai se aposentar com R$ 1.700, R$ 1.800. Quem nunca contribuiu pode obter algum benefício do INSS? Hoje existe o chamado benefício de prestação continuada. É uma ajuda social para algumas pessoas. As condições são ser idoso, não possuir outro tipo de renda. E isso é vinculado a um salário mínimo. É difícil se enquadrar, porque, por exemplo, um casal, se um deles tiver aposentadoria, já dá meio salário, ele não vai ter. Mas há casos, então, que você pode, é uma exceção, nunca contribuiu, você tem 65 anos ou mais, você vai obter o benefício de prestação continuada, que também será revisto na nova lei, vamos falar daqui para frente. Então, por exemplo, uma senhora, um senhor que nunca casou, né, nunca pagou, ele tem a chance de... Isso, ele tem esse benefício de prestação continuada. É uma ajuda social que a Previdência, ela tem nas suas leis essa possibilidade. Na proposta da nova lei apresentada pelo atual governo, vai haver idade mínima para homens e mulheres? Isso. O projeto de lei, ele ainda está sofrendo muitas emendas. Então, nós vamos tratar a respeito do que temos hoje. As emendas vão sofrer alterações àquilo que o governo propôs. Então, com relação à idade mínima, o governo propôs 65 anos. Indiferente para mulheres, homens e os rurais, porque na lei anterior, aquela que está vigendo ainda, 65 para homens, 60 para mulheres e para rurais. Dessa vez não, ele pretende, na emenda como está posta, ele pretende igualar, idade mínima 65 anos, não importando se você contribuiu para mais ou para menos. Então você vai ter que ter os dois implementos, contribuir
pelo menos 35 anos, e vai chegar até 49 anos, como se tem falado, e ter 65 anos. Me parece que o governo não quer mexer nessa idade mínima. As pessoas estão pleiteando, poxa, mas as mulheres têm jornada dupla, socialmente todos os países têm uma diferenciação com a mulher. Tem emendas pedindo 60, 62, mas hoje, como está a emenda, 65 anos de idade mínima para todos os brasileiros. E tem que estar contribuído quando? No mínimo 25 anos. Aí você tem, quanto mais você contribui, melhor é o seu benefício. Então, por exemplo, o indivíduo vai ter lá o salário dele pago durante 30 anos. Então, vai se somar, atingiu 65 anos de idade. Com 30 anos, ele vai ter um valor médio para receber. Se ele, aos 65 anos, contribuiu só por 25, a aposentadoria dele será menor, porque esses 10 anos implementam 1% a cada ano que ele recolhe. É verdade que o trabalhador vai ter que recolher a contribuição por mais tempo para conseguir o benefício? Isso. Hoje, como a gente disse lá no começo, a lei atual prevê uma carência de 15 anos. Então, a mulher que tiver 60 anos de idade, 15 anos pagos. O homem que tiver 65 anos de idade, com 15 anos pagos, ele pode se aposentar. Aí vai ver a média dele, às vezes é só um salário mínimo, não vamos falar de valores. Porém, com a nova lei, serão necessários 25 anos. E a grande preocupação que temos é a seguinte, socialmente falando. É muito difícil num país informal como o nosso, onde as pessoas, centros urbanos, estado de São Paulo, é mais ou menos formal, as pessoas são registradas. Mas pegamos assim, os pedreiros autônomos, os camelôs, os rurais. Mesmo que eles trabalhem 40 anos em suas vidas, ele não consegue provar 25. Então vai ser um grande problema social, na visão de alguns críticos dessa medida, que provar 25 vai ser difícil, o rural principalmente. Vai ser muito cruel. Então, ele pode ter trabalhado 40, mas se ele não provar 25, ele não se aposenta, nem aos 65 anos. Doutor, o cálculo para saber o valor da aposentadoria vai continuar o mesmo? Então, de novo, na base da proposta que o governo apresentou, não vai continuar o mesmo. Nós vamos, os contribuintes, vamos perder. No meu cálculo, 12, 13%. Por quê? Falei no começo que o governo dava uma colher de chá, ele excluía as 20% piores contribuições. No projeto de lei não existe mais isso, tá? Embora eu tenha acompanhado as várias emendas, o projeto de lei do governo está sofrendo, já tem 140 emendas, uma das emendas pede o retorno desses 20%. Então, há uma esperança ainda para nós contribuintes de que volte, porque você tem que ter esse, eu chamo de colher de chá, porque ao longo da sua vida, você pode ter tido um emprego menor, um período de desemprego em que você contribuiu espontaneamente. Então, eu acho muito salutar que o governo reveja. Então, mas do jeito que está hoje, a média total, ela perde uns 12% do cálculo da lei anterior. Porque a lei anterior se baseava, né, no rendimento maiores que a gente tinha. Exato. Ela jogava fora as 20 piores contribuições. Isso era uma medida muito justa. Espero que essa emenda passe e o governo reveja a sua posição. Tenho muita esperança, não. Mas esperança é a última que morre. Como fica, essa é muito importante para mim e para você, como fica a situação de quem está perto de se aposentar, como eu, né? Então vamos lá, é o que mais preocupa, é onde eu mais sou consultado, tanto pelos meus clientes, como pelos meus amigos, funcionários. Então vamos lá, é a chamada regra de transição. Vamos tentar entender a regra de transição. O indivíduo contribuiu, vamos dizer, hoje, um exemplo claro. Uma mulher que contribuiu por 28 anos. Sim. Faltam dois para ela atingir o necessário, 30 anos pela lei atual. O que prevê o plano que o governo pretende implantar com a proposta de emenda à Constituição? Ele prevê que mulheres que tenham 45 anos ou mais
paguem um pedágio de 50%. No nosso exemplo, 28 anos pagos, faltariam 2. Então, com 50%, essa mulher que tiver mais de 45 anos, paga 3 anos então. Então, em vez de eu me aposentar daqui a 2 anos, vou me aposentar daqui a 3 anos. Não é mais que eu ouvi dizer, né, que era acima, poderia ser acima de 50. Então, não é 45? Para a mulher, 45, para o homem, 50. Então, no exemplo de um homem, o homem que tiver 50 anos e tiver faltando um ano para ele atingir os 35, né, que para homem o pagamento da lei atual é 35, ele pagou 34 anos e tem mais de 50, vai pagar um ano e meio a mais. Então, esse 49 anos. Isso. Uma crítica forte nesse projeto de emenda à Constituição é essa. Eu entendo, pela nossa experiência, das outras leis, das outras reformas da Previdência, eu entendo que esse vai ser um ponto que o governo vai ter que ceder. Por quê? Tem que ser feito um meio termo. O indivíduo, eu tenho um caso, um cliente meu que vai fazer 49 anos agora no meio do ano, e ele tem 34 anos pagos. Ele vai ter que pagar mais 16 anos, porque 49 para atingir os 65. Não é justo. Então é um dos pontos polêmicos, um dos pontos que mais tem sido debatido e a quantidade de emendas maior. O que seria mais justo? Uma transição mais suave. Por exemplo, você pagou 20 anos, você vai pagar 60% de pedágio. Você pagou, aí vinha gradativamente, até chegar em alguém que pagou 34 anos e teria um pedágio de meses, hein? Mas hoje não é assim, tá? Hoje é só para homens com 50 e para mulheres com 45. Vamos ver a emenda que será apresentada, provavelmente admitida pelo nosso Congresso Nacional, e essa transição tem de ser mais branda. É impossível você basear só na idade, 50 para homens, 45 para mulheres. Eu acho que isso cai. Porque, por exemplo, a mulher que já tem, que passou dos 50, vai ter que contribuir 5 anos, que nem de 45. Isso, no caso, é exato. Então, a mulher com 45 anos para baixo, ela vai até 65 anos, imagina. 20, você faltava um, vai. Você tinha, no nosso exemplo, 44 anos de idade, mulher, e 29 pagos. Você vai pagar 21 anos. Por quê? 65. Na lei nova, né? Olha, gente, eu estou conformada com tudo, viu? Você está nessa faixa? Eu vou fazer 22 anos e falta 3 anos. Então vou ter que pagar mais. É assim. Se a transição não alterar, você vai recolher mais 22 anos. Eu nem falo mais nada, mas há muita. Pode falar. Então, mas eu acredito sinceramente, essa regra de transição vai ser amenizada. Vai. Nenhum congressista vai ter a coragem de votar um plano desse, deixando que essa idade risco, né, 45, 50 permaneça. Eu não acredito. Eu acho que a transição vai ter que ser o indivíduo que tem uma certa idade, mas que pagou. Você junta os dois. Aquele que pagou, vamos dar um exemplo, só 10 anos, tudo bem, ele entra na regra nova. Agora, quem pagou 15, 20, 25, 30, independente da idade, tem que ter uma transição mais suave para essa faixa. Há muita discussão a respeito da existência real de um rombo nas contas da Previdência. O que é verdade e o que é mito, doutor? Uma luta em glória. Quem quiser acompanhar as últimas notícias, vai ter de um lado, principalmente os economistas, neoliberais, que colocam um rombo da Previdência. Não deve ser totalmente mentira. Hoje, os jornais estão apontando um levantamento do Ministério da Fazenda para convencer os congressistas de que hoje o nosso PIB destina para a Previdência perto de 8%. Então, toda a riqueza produzida no Brasil, chamado Produto Interno Bruto, o PIB, tem um destino de 8% para as aposentadorias, para a Previdência Social em geral. Esse número não deve ser mentira. Porém, ele está engordado com as aposentadorias privilegiadas, aquelas dos servidores públicos, a dos militares. Porém, desde 2013,
ele já houve uma mudança. Os servidores públicos já não têm mais esse privilégio. Se eles quiserem uma aposentadoria no futuro, eles têm que recolher uma aposentadoria complementar. Então o rombo de hoje, esse 8% do PIB, ele não vai se perdurar para o futuro. Aí vem a crítica dos economistas mais progressistas, os menos ortodoxos. Então, já existe um movimento descendente para os futuros aposentados. De fato, no médio prazo, curto prazo, há uma tendência das aposentadorias aumentarem. Casos de pessoas que vão buscar o seu benefício porque estão com medo das mudanças. Então vai haver uma alteração nesse rombo da Previdência. Porém, a gente fala um pouco mais à frente, há outros motivos do rombo da Previdência. Não é só o benefício que o contribuinte, aquele que lutou, contribuiu. Exatamente. Então nós podemos continuar nesse assunto? Por exemplo, há uma possibilidade que tenha ocorrido do chamado contingenciamento. A arrecadação que é destinada no orçamento para a Previdência, ela cobre outros rombos. Ela paga dívida de banco, por exemplo, o juro da dívida. Então o governo tem uma autorização, o governo federal, para mexer em 30%. Outro detalhe, por que não mexer nos grandes devedores? Saiu a lista de 500 grandes devedores. Desses 500, eu dei uma analisada, 250 faliram mesmo. É Varig, Vasp, plano, aquele plano Bauru Carla, que era... não, Bauru Carla, era um consórcio que faliu, não lembro bem o nome, mas enfim, Banco Safra faliu. Agora tem 200 a 250 que são grandes empresas, passível de ser recuperado. Por que não atacar, por exemplo, nas fraudes das entidades que se dizem isentas e às vezes não são? Na lista de devedores, existem muitas empresas que são da educação. Existem muitas empresas que são agrícolas, que discutem na justiça os seus benefícios. Então, atacar por ali, talvez fosse uma parte da resolução do problema. E não somente a cada mudança você tirar direito daquele contribuinte, que é de fato uma população, na média, a nossa aposentadoria no Brasil, se eu não me engano em números exatos, ela é 2,2 e 100. Então veja, vai mexer com futuros aposentados que ganham R$ 2.000 por mês, de 900, que é o mínimo, até R$ 2.000 é a nossa média. Mexer talvez, por exemplo, imposto sobre grande fortuna, ele está previsto na nossa Constituição, mas jamais foi cogitado levar até o Congresso. Fazer, olha, vamos então fazer em favor da Previdência essas medidas? Eliminar fraudes, questionar o imposto sobre grande fortuna, questionar os não pagadores, cobrar com mais afinco esses devedores, proibir o contingenciamento, né, do orçamento para questões de saúde e previdência. São medidas que a gente espera ser no futuro tomadas, mas hoje eles estão mexendo, infelizmente, é com o contribuinte. Nós vamos continuar morando aqui no Brasil, gente. Doutor Paulo, para terminar, porque olha, quanto mais eu venho no escritório Morelli, mais eu aprendo e mais eu fico desanimada. As dúvidas surgem, né? Desanimada no bom sentido, né? Porque a gente vê tanta coisa incorreta, né, doutor? Que poderia ser tão tudo mais fácil. Exato. A questão também é uma questão de mobilização social. Para a reforma da Previdência, esperava-se uma mobilização muito mais forte da sociedade. Vocês também, com certeza, estão recebendo vários WhatsApps e a gente se limita a isso. Não basta. Só que o governo também, na sua esperteza política, ele deu um golpe. Ele excluiu dessa PEC, dessa proposta de emenda constitucional, ele excluiu os servidores públicos estaduais e municipais. Com isso, a mobilização maior, os sindicatos mais organizados, são os dos servidores. Vimos agora, dia 15 e dia 26, movimentos muito pequenos em relação a isso. Por quê? Porque foi um golpe de mestre do governo. Ao excluir uma camada da população mais bem organizada, ele amenizou os problemas. Com isso,
O avanço dessa reforma vai se dar mais ao gosto do governo do que do cidadão brasileiro. Portanto, há tempo ainda. A mobilização pode fazer com que seja mexido nas feridas mais acima, poupando um pouco o contribuinte, né? O pobre brasileiro. Porque, na realidade, o que o doutor disse tem razão. A gente não sabe a força que nós temos, né? Mas muitas vezes não sabemos usar, né? Para terminar, doutor, que conselho deve ser dado para os trabalhadores que contribuíram pensando em seu futuro como aposentado? Vamos lá. A geração minha para trás acreditava que ser aposentado seria o suficiente para viver. Então, muitos até com vida humilde conseguem viver só com a aposentadoria. Viu-se à frente o quê? A inflação, ela é exponencialmente maior do que os reajustes que os aposentados recebem. Com relação a quem recebe um salário mínimo, tudo bem, é sempre corrigido por um salário mínimo. As pessoas que estão além, como eu disse aqui, a média 1.500, 2.000, a cada ano elas perdem um pontinho para a inflação. Só que a gente só viu isso recentemente. Portanto, além de contribuir, que eu aconselho a contribuir sim, tá? Não vamos dizer que o futuro, essa aposentadoria não vai existir, não. Ela vai ser importante, até porque nós temos saúde enquanto somos mais novos. Há um grande risco no envelhecimento maior da população, a gente precisar de mais gastos com saúde. Então é muito importante, continue contribuindo, ainda que o valor de amanhã possa ser inferior ao valor que recebemos hoje. Mas vamos pensar também em poupar. A gente já teve aqui vários programas, nós até participamos, eu e meus irmãos. Verdade. Então, é muito importante não perder de vista. Contribuo com a Previdência Oficial, mas mantenho paralelamente uma poupança. Poupança pode ser a poupança tradicional, pode ser uma previdência privada, pode ser, se você tiver mais condições, adquirir um imóvel para no futuro oferir aluguel. De qualquer forma, o conselho que a gente dá é esse: não vamos depender apenas do Estado. Até porque existe um movimento para desvincular, inclusive, a aposentadoria de um salário mínimo do salário mínimo. Não vão conseguir nessa reforma, mas de hoje vamos pensar 5, 10 anos, é bem possível que, se a sociedade não se organiza, se a sociedade aceita essas imposições, como é o costume do latino. Às vezes a gente fala do brasileiro, mas não é. Em geral, é uma cultura latina. O anglo-saxão, né, as origens inglesas, alemãs, eles têm um pouco mais de vigor nessas organizações. Sociedades mais antigas. Nós, latinos, somos mais a menos, aceitamos um pouco mais. É da nossa cultura. Então, eu digo, continuem contribuindo sim. Exijam, né, dos seus patrões, dos seus clientes, que recolham também esse INSS, porque não adianta, se ele não recolher, você vai ter prejuízo no futuro. Mas mantenham paralelamente, façam um planejamento. Não se esqueçam, guardem 5, 10% do seu ganho para pensar no amanhã. Doutor, muito obrigado. Eu falo assim que esclareceu muitas dúvidas. E eu volto porque cada dia as coisas estão mudando e graças a Deus que os advogados estão aí para estar nos ajudando a esclarecer. Muito importante, para repetir o início da nossa conversa, é que estamos falando com base na lei atual e na mudança ainda não aprovada. Então vamos dizer, lá para julho, agosto, quando essas medidas forem aprovadas pelo Senado e vai a sanção do Michel Temer, se ele ainda for presidente até lá, porque semana que vem inicia-se o projeto de cassação da chapa, seja ele ou seja quem for, né? Talvez a Carmen Lúcia assuma a presidência, é bem provável que seja ela, se for o caso, né? Se o Temer for cassado, qualquer brasileiro acima de 35 anos pode se inscrever a ser presidente do Brasil. Sabiam disso? Verdade. Se for cassada a chapa Temer, se eles dividirem só a Dilma, o Temer continua. Mas vamos dizer que seja como foi o relator, o Herman Benjamin, que é o relator, terça-feira manda para o Gilmar Mendes julgar. Se for cassado Temer, qualquer cidadão brasileiro que tenha 35 anos ou mais pode mandar uma cartinha lá no Congresso e dizer: eu sou o candidato.
Obviamente ele não vai ser o eleito, porque quem vai eleger são os deputados e os senadores. Sim. Mas pode, é um direito. Existem alguns nomes pululando por aí, por exemplo, o da ministra Carmen Lúcia, presidente do Supremo Tribunal Federal, o do próprio Gilmar Mendes, ele é presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ele pode caçar o Temer e ser indicado a presidente. Isso pode acontecer. Fala-se muito no Nelson Jobim, alguém que amenize a posição. Mas qualquer brasileiro, hein, pode se candidatar. Então pode se inscrever, tá? Doutor, muito obrigado. E eu voltaria aqui porque dúvida a gente tem de monte, tá? Exato. Tem o ditado que diz, quanto mais sei que nada sei. Por quê? Você vai se informando, as dúvidas vão surgindo. É natural. E a gente, então, fica prometido, passando a lei, passando a norma, com as emendas que ela terá, a gente volta para o programa, aí sim, dando certinho para todos os que nos assistem, a forma como ficará o seu futuro, a sua aposentadoria, para programar um futuro legal para todos nós. Né? Ou você vai ficar mais feliz ou mais triste, tá? Mas nós voltamos aqui no Escritório Contábil Morelli com o Dr. Paulo Morelli.